cifra atitudinală. Simo Veiu e povedeți partea socială, are și contribuie paradona sau cidadăți și publicus din plateiți. Domnași cu adusem spre asoare, edite, scandalul național, internațional, asoare, imaia, domnius, e doua de deci, asoare mai speriată din Paris, semnul sfături de la societate. Aici, cu prea zoși, sunt spiritiri cu adăța clasică a noastră popoare, cu o foamă de dânsă spre sfârșită cu noastră scoare. La Epo, adăța clasică, jazz, jazz dance, atuă cu produs celulare de adăță softoare și de amenință, através da semente plantada pelo Instituto de Estudos do Meio, que tem sido importante no elemento da formação de milhares de alunos, sendo uma das modalidades que também se tornaram tradição no mapa da cidade, sobre a produção do Brasil como o exterior. Oferece o ensino fundamental 5.2,
ensino médio regular e educação de jovens e adultos. Neste ano, em 2013, a escola desenvolve forte elementos do sistema, forte elementos da natureza. Fogo, água, terra e ar. O tema forte elementos da natureza faz parte do projeto Meio Ambiente, tendo como referência a Agenda 21, que desenvolve ações e atitudes para a preservação do meio ambiente. A direção é representada pela diretora Marilda Cristina Romualdo, que conta com 72 professores, 25 funcionários e 900 alunos, sendo 285 no ensino fundamental e 615 no ensino médio. Queremos agradecer a presença do presidente do Sindicato Rural e a luta do presidente Cavaco, Eduardo Luiz do Mundo Ferrado, do Brasil, durante ontem recebemos o seu escritório, com presença do Gabriel, acompanhado do governador Geraldo Moro. Vamos ser a produção pela Prefeitura Municipal do Rio, obra de engenharia com o projeto de organização ser aberto para os públicos do Rio. Passando pela direção do Jardim São Francisco, do Parque do Jardim São Paulo, que é operado. 1.745 metros lineares, 55% da obra já estão executadas. Construção do Parque do Hospital do Brasil, do Sul, das empresas, da Terra do Rio. Mostrando a importância
do plantio, do reflorestamento, principalmente nas nossas lavras ciliares, para que nossos filhos continuem dando água na qualidade. Nosso ar também, que cada dia tem algumas...